Pronto, então aqui o João Pedro terminou, colocou. Coube 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 carreiras, cada uma com 10 castanhas. Ou seja, essa bandeja aqui tem 110 castanhas plantadas. Se o poder germinativo for 80%, nós vamos ter aproximadamente 100 plantas, esse pedacinho aqui. E depois a gente vai fazer a repicagem para colocar em copinhos desse tipo aqui, com 500 a 700 ml, e 700 ml de volume. A gente transplanta, com depois de 15 dias, as plantas já estão bem desenvolvidas. Certo? Agora, o que é que a gente vai fazer? A segunda etapa. A castanha, para não ficar assim muito exposta ao sol, a gente vai jogar mais um pouquinho de terra aqui em cima. Aí... Então aqui você vem novamente. Primeiro vocês dão a socadinha antes. Antes não esquecer de bater para elas ficarem bem, bem firmes. Aí dá essas pancadinhas aqui que elas ficam firmes. Porque muitas vezes na hora da irrigação, o que é que acontece? Ela boia, ela sai. Então quando você dá essa pancadinha, o que é que acontece? Ela já não tem perigo de... E com esse restinho de terra, a gente termina o trabalho de cobri-las, socando novamente. Certo? Aqui se fosse uma patrol, deixando tudo bem nivelado assim. Esperar 15 dias, joga-se mais uma aguinha, pouca água, cuidado, vamos jogar para não ficar com água demais. Bom, isso aqui é a nova técnica de quem quiser, todo isso aqui é uma bandeja, mas se você quiser fazer um quilômetro, você também faz isso, usando pouco substrato, ou seja, terra vegetal. Uma área pequena, aqui você vai economizar água, substrato, tempo. E aqui você, num pedacinho disso aqui, você já conseguiu plantar em menos de 10 minutos, que já tem 110 sementes plantadas.